Ok, tá bom. Eu vou jogar a campanha do World War II, porra. Alguns de vocês me pediram, alguns de vocês me exigiram, e alguns de vocês me encheram o saco de que eu tinha, porque tinha e que tinha de que jogar a campanha do World War II, porque é a melhor campanha ever já feita em Call of Duty, que eu ia chorar e os caralhos com essa campanha, que não tem nada melhor e etc. Eu sou muito fã das campanhas de COD, joguei todas as campanhas, menos o Ghosts e o Infinity Warfare, e não é nenhuma implicância com o Infinity War, não, é só coincidência mesmo. E eu geralmente gosto das campanhas de COD. A última que eu joguei foi a do Advanced Warfare, que foi feita pela própria Sledgehammer, e eu achei do cara. Ah, eu não terminei a do BO3 também, esqueci de falar isso. Eu cheguei a jogar, mas não terminei. Não, eu terminei sim, né? Que idiota. Eu gravei pro Desce pro Play a campanha co-op lá, mas enfim, minha memória tá ligado como é que é, né? Então, eu costumo gostar, eu gostei muito da campanha do Advanced Warfare, que foi feita pela Sledgehammer, pra mim foi uma das melhores campanhas de COD. Então vamos ver se eles acertaram nessa campanha do World War II. Ok, salva automático, tá valendo, vamos de casca grossa, vamos passar mal um pouquinho, vai. Velocidade sem igual, a máquina de guerra de Hitler iniciou seu Blitzkrieg contra a Europa Ocidental, pressionando até o limite. Enquanto nos preparamos para a hora mais sombria, precisamos invocar nossa força para ser o baluarte contra a opressão. O ataque nazista vai ser o nosso maior teste. Mas com nossos aliados, precisamos enfrentá-lo e derrotá-lo. This day is set upon a mighty endeavor, a struggle to preserve our civilization and to set free a suffering humanity. Our sons, pride of our nation, lead them straight and true. Their road will be long and hard. Men's souls will be shaken with the violences of war in this hour of great sacrifice. We shall prevail. Ok, essa foi uma puta intro foda. Essa música já torna as coisas 92% É melhor. 6 de junho de 1944. Queria que pudesse ver isso, meu irmão. Estamos invadindo uma praia qualquer cujo nome nem posso saber. Tudo para retomar a França dos nazistas. A espera tem sido metade da luta. Daí ele pediu meu relógio e eu pensei: pra que diabos você quer o meu relógio? Você é o capitão do maldito time de futebol. Daí eu me virei. Fiz uns bons amigos no curso básico e estão todos no barco comigo. Estão todos apavorados, mas ninguém está mostrando. Eu odiava o Zuzman na primeira semana do curso básico, mas agora ele deve ser o melhor amigo que tenho no mundo. Ele vive arrumando confusão. Se já não houvesse uma guerra acontecendo, ele tentaria começar uma. Além disso, tenho que ter todos os dedos se for tirar a foto do ano. O Style disse que quando voltar para casa vai ser fotógrafo para a revista Life. Até parece o Clark Kent, só que quando ele tira os óculos, a única coisa que muda é que ele fica completamente cego. O Aiello é o veterano, mas francamente, ele é o que minha mãe chamaria de meio caipira. Vamos deixar mais interessante. São Miguel, santo padroeiro dos soldados. Ele me protege desde Catherine. Zuzman, 3 vezes em 10 segundos. E ele é todo seu. Eu não sei. Ah, sempre dá pra amarelar. Eu aposto no Zuzman. Tá. Tô dentro. Não quero nem ver. Cronometre quando eu mandar.
Voltando pra minha história. Eu e uns amigos, a gente se meteu num jogo de pôquer que o time de futebol tava fazendo. Bolamos um sistema em que eles me sinalizavam as mãos de todo mundo. Vocês tinham que ver a cara do jogador quando peguei a grana. Tá pronto? É o que dá quando se aproveita de um aproveitador. Agora. Você se ferrou, Crete. Aí a Yelo tinha a disposição de dois homens. Mãe dizia pra nunca apertar a mão de judeus. Não foi o que ela disse ontem à noite. E era racista feito seis. Quem precisa de um pingente idiota mesmo? Aparentemente você. Vou conseguir coisa melhor. Um troféu real, vocês vão ver. Boa sorte com isso. Ah! A instrução é às 18, vamos nos atrasar. Deixa comigo, Daniels, não se preocupe. A instrução vai começar, que diabos vocês estão fazendo? Daí tem o Sargento Pearson, ele é um amor. Você acha que é especial, hã? Os chucrutes vão comer o almoço de vocês. Não o nosso almoço, Sargento. O almoço está garantido. Olha a boca, Zuzman! Comigo! Como obviamente estou numa maré de sorte, seja o que for, fique perto. Primeiro a Normandia, depois o Reno. A gente consegue. Hoje, com nossos aliados, embarcamos em uma operação de importância incomparável. Para estabelecer uma cabeça de praia na Normandia e reverter a propagação da agressão alemã que aterrorizou a Europa nos últimos 4 anos. Nós somos tudo o que separa o mundo da escuridão. Isso é muito mais que uma chance de sermos heróis do nosso próprio tempo. Se vencermos, o nosso triunfo será gravado nos corações e mentes de um mundo grato por incontáveis gerações. Estou falando de glória, cavalheiros. História verdadeira. O Coronel Davis sabe dar um discurso e tanto. A conversa de motivação dele me lembrou daquela que o técnico Johnson deu no nosso jogo de ação de graças contra Austin. Você deve se lembrar que perdemos aquele jogo por 42 pontos. O Tenente Turner está sempre de olho no Pearson. Vive mantendo ele a correia curta. Mas se o Pearson escapulir, o prejuízo é de todos. Paul, queria ser como você desde que aprendi a segurar um fuzil. Sempre foi difícil me sair melhor do que você. Mas não vou deixar de tentar. É agora ou nunca. Ei, eu queria estar voltando pra ela. Espere até chegarmos em Paris. Parece um longo caminho. Lembrem-se, nada de trincheiras na praia. Vocês têm que avançar. Precisam ficar abaixados e não se amontoar. Se seguirem seu treinamento, vão sobreviver. Tenho orgulho em liderar vocês à batalha. A qualquer hora, em qualquer lugar. Rapazes, as praias são planas, né? Parece assustado, soldado. Não, senhor. Pois deveria. Cuzão, deveria. Deveria porque a gente saca que o bicho aqui pega, hein? Mas é claro. Todo mundo pra baixo! Ixi, começou a treta, hein? Aquele começo estilo Metal Fauna, só pra dar um saudosismo master. Cuidado! Avance! 460 metros! Cara, eu já falei isso, mas eu vou repetir sem me cansar, velho. A Sledgehammer é a desenvolvedora que melhor explora essa porcaria desse jogo, dessa engine graficamente, cara. É impressionante o que eles fazem. Eu tive que capar meu gráfico, porque meu PC não é lá grandes coisas na vida, mas ainda assim, inclusive, eu deixei no limite do que minha placa de vídeo aguenta e gravando talvez isso aumente um pouquinho o meu problema. Então se cair de vez em quando um FPS aí, tenha paciência junto comigo, não vai ser muita coisa não, mas é bom eu deixar você avisado. Leve o Mangalore até o arame, rápido!
Se prepara, pessoal! Lá vamos nós! Baixa a rampa! Não tem cobertura! Foi uma ordem, cacete! Baixa! Eita, caralho! Porra, feio ali. Nossa! Ele quer mesmo que eu saia no meio disso? Olha, mano, metade da cabeça do malandro pro caralho, viado. Abaixa a cabeça e continue andando! Porra, você que levantou minha cabeça, ô arrombado. Eu tava abaixado, porra. É, mano, aqui o bagulho vai ser tenso, hein. Ainda mais que eu botei essa porra no difícil, eu devia ter ido no médio. Vem do Bangalore, bateu o paredão! Temos que abrir o caminho até o Sanker! Tá, o que é o Bangalore? Eu pego. É, Nelson! É pra isso que você treinou! Agora pega aquele torpedo! Você consegue! Sim, senhor! Caralho, mano, esse jogo tá bonito, hein? Jesus! Pena que eu não consigo jogar essa porra no máximo, velho. Bom, eita, que porra é essa? Ai, ah, toda vez que eu começo a jogar um pouquinho, dá essas merdas. Eita, caralho, o maluco explodiu aqui na minha frente. Deixa eu dar um mergulho aqui. Agacha que tô tomando tiro. Dá nem pra tentar acertar lá, tá? Será que consigo acertar um samão daquele lá? Não consigo, né? Ah, o que que eu tenho que pegar aqui, velho? Ah, eu tenho que ir pra frente. Ui, o maluco voou. Caralho, ai, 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 ai. Caralho, mano, isso aqui tá tenso, hein. É, tá com o cu na mão, viado. Quebra-mar, eu encontro você lá. Eu só tenho que fazer um bom comentário aqui, porque isso foi uma das coisas que me incomodaram no primeiro jogo da Sledgehammer, que foi a dublagem, né? A dublagem foi boa de modo geral, por enquanto eu tô achando legal também, é claro que é começo de jogo, a gente ainda não viu muita coisa. Mas sempre tem um cara que é mal dublado pra porra e eu já vi que vai ser o sargento, é o cara que fala com raiva a vida inteira. Daniels, puxa o torpedo, eu dou cobertura! Depois de abrir caminho, continue avançando pro bunker! Estamos quase lá! Ok, tem que usar esse torpedo onde? Puxa isso! Ué, eu tô tentando. Ah, eu tenho que vir aqui pegar isso? Explosão! Ah, saquei qual era a parada. Era só pra abrir caminho aqui nos arames. Vamos. Vambora, vamos avançar pro bunker. Vamos avançar pro bunker. Eu ia falar, vamos avançar pro bunker, que eu tô tomando dano pra caralho. Mas pelo visto o dano vai comer solto aqui. Vamos ver se agora eu consigo chegar vivo. Vou andando atrás do teammate aqui, ó. Vou andando atrás do teammate aqui. Deixa eu só recuperar minha vida. Dá regen, por favor. Tem um cara aqui. Porra! Ixi! Já vi que vai ser o Capel. Se bem que ele falou, não fiquem parados. Né? Vamos lá, eu vou conseguir. O que eu consigo nessa porra? Eu tô tentando ir, mas o jogo ainda não deixa. Aí, já foi um carinha aqui. Ah, meu Deus. Nossa, tomei um pipocão. Vai ser difícil pra caralho, hein. Explosão! Eu vou avançar devagar, mano. Eu não vou dar aquela corrida igual um maluco, não. Porque o bagulho vai ser mais tenso do que eu imaginei. Deixa eu só pegar aquele canão ali, ó. Já foi o primeiro. Agacha, calma aí. Aí, tem outro ali. Já foi outro. Beleza, vamos ali pra trincheira. Boa. Caralho. Calma. Eita, salva a vida do maluco ali. Não deu pra salvar? Não deu. Foi mal, sangue bom. Tentei, velho. Tentei. Ok, recarreguei. Deixa eu pegar essa arma aqui no chão. Uma Greasy Gun. Opa, prefiro a MP4 aí. Então vamos avançando pelas trincheiras. Vou agachadinho, porque eu não quero tomar tiro essa na cabeça. Tá bem feia. Aqui, amiguinho. Aqui, valeu, chapa! Porra, valeu, sangue bom. Como é que eu me curo? 6? Rápido, hein? É só tirar a garrafa do bagulho?
Muito bem! Aqui vamos nós! Ó, já foi um samanguinho aqui, outro ali. Vamos avançar um pouquinho. Já foi mais um. Opa! Ai! Já foi. Nossa, se eu não tivesse essa secundária aqui, eu tinha dançado, hein? Ok, ok. Me entendi com o jogo. Me entendi com o jogo. Já saquei o que eu preciso na vida. Deixa eu só me regenerar. Agora tem que dar regen no COD, velho. Porra, que isso é novo demais pra mim. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Mais regen pra pegar. Não tem nenhum intel aqui nessa porra, não? Não tem, né? Tem que catar intel nesse jogo? Deve ter, né? Não dá pra avançar com essas metralhadoras atirando em nossa posição. Calma, calma. Ui, da onde? Meu Deus, o que eu nem vi, da onde? Já vi que vai ser festival de morte nessa buçã, hein? Ah, é dali de cima, ó. Pô, foi mais um. Aqui. Ui, ui, o cara veio pra cima. O cara tá vindo pra cima, vai dançando. Será que é pra lá que eu tenho que avançar? Provavelmente. Deixa eu ver só se tem alguma coisa aqui dentro. F. Pra quê? Ah, ó, mementos. A gente tem que encontrar mementos, entendeu? Essa porra me lembra a porra daquele jogo de merda lá que o colono gosta pra caralho. Oba! Bela snipada, hein? Bela snipada, já foi outro. Caralho! Explodiu aqui perto. Nossa, você tomou-lhe um pipoco, hein, mano? Morreu não? Não sobrou nada! Vamos até o topo! Vamos avançar aqui, deixa eu só trocar de arma aqui de sniper. Não vai ser muito bom avançar. De sniper, hein? Já foi. Granada, granada, granada. Vaza daí, sangue bom. Tem um carinha ali atrás, né? Já foi. Oba! Escutando, tiro, vendo tiro, mas não pega o cara. Já dançou, beleza. É, mano, a campanha começou tensa, hein, velho. Começou bonito, hein? Bom! Granada! Aqui é uma granadinha, né? Porra, quem sabe, né? Já foi num pipoco só. Aqui vai levar mais do que um, mas dançou também. Os truques estão intocados! Joga uma granada! Lançando granada! Não precisa pedir, não, porque aqui a gente sabe qual é. Calma aí, Simba, deixa eu te. Ué. Você é médico ou eu tenho que te ajudar, velho? Não sei, fiquei perdido, fiquei perdido. Bom, mas vamos avançar por aqui que ele me trouxe por um caminho legal. Já dançou primeiro. Deixa eu pegar essa PPS8 aqui. Que agora é a hora de castigar a galera, ó. Ui, tomei tiro pelo lado, ainda bem que deu pra entrar nesta porra. Nossa! Eu tava atrás da parada ali. Como é que o cara é bom de mira assim, meu irmão? Tinha uma granadinha ali. Deixa eu tacar outra lá dentro. Granada. Tacaram a granada e me vaza daí, sem bom. Matei alguém na granada lá. Os deixa eu vir por aqui. Eita, travou o joguinho. Travou o joguinho. Deixa eu ver. Cadê a PPS8 que tava aqui? Tinha uma, tem que ter uma. Aí, boa, boa. Tem que ter uma PPS8 aqui, velho. Tá, granadinha ali. Isso é o que? Smoke? Ah, não gostei da ideia de ser smoke, não. Já dançou. Posso atirar no teammate, não. Posso atirar no teammate, não. Eita, geral pegando fogo. O que foi isso? Já dançou mais um aqui, beleza. Ok, o bunker tá vazio. Vamos! Usa essa porra ou não usa? Acho que não precisa, né? Não precisa. Tem que avançar pra cá. O banco é vazio. Aqui é amiguinho, beleza. Tab para encontrar o objetivo. Estou apertando. Cadê? Não tá mudando nada. Será que é alguma coisa ali? Será que só aparece a estrelinha na tela? Mas já tava aparecendo. Opa. Você aí. Será teammate, mano. Fudi o cara. Foi mal, sangue bom. Deixei o cara na merda.
De novo fazendo merda? Não sei também. Também foda-se, matei a teammate. Quem manda dar mole pro só 7? Oba, oba. Tá geral ali, vai dar merda. Joga fumaça. Morou. Granada de fumaça! Morou, sou obediente. Torreta tá cega, avançando. Torreta tá cega. Nossa, tinha um cara que... Nossa! Tinha um cara ali na porra do lado. Me loadar de granaditas, maravilha. Aqui eu tenho que tacar fumacinha pra passar pelas torretas e não posso entrar igual um maluco já querendo pegar os caras da torreta, não. Eu tenho que vir aqui, ó, pegar os caras certo. Quase me matei. Nossa, os caras ainda tá vivo. Ah, deixa eu deitar aqui que tá tenso o bagulho. Deixa eu dar regen. Eu esqueço que não tem regen, velho. Eu fico igual um idiota aqui. É por isso que eu tô morrendo. Eu tenho que me lembrar disso, velho. Ok, foram os dois, foram os dois. Os caras da torreta estão aqui. Não estão, vazaram. Beleza. Vamos vaziar esse bunker. Calma aí, esse bunker. Boa, já foi mais um. Aqui eu não sei se era teammate, porque não fez bagulho vermelhinho. Aquele ali já tá dançando. Não sei se já dançou, ainda não. Tem alguma coisa aqui? Todos pra fora, bunker! Não, é mouse 4, ó, idiota. Calma, calma que eu fiz merda. O que é isso? Ah, é só pra virar a mesa. Entendi. Ah, tem linha ali, viu? Linha automático, nice. Cadê? Aqui é teammate, né? Tem algum intel pra pegar? Intel não, memento, né? Aparentemente não tem, velho. Eu tô com a sniper ainda? Tô. Nice, vou ficar com a sniper mesmo. Deixa eu só pegar essa MP40 aqui, porque eu tô com pouca munição de PP. Vamos avançar.